Monsters in my head, I'm scared of love. Funny people, listen up. It's never too late to change your love. Eu acho que realmente gêmeo para mim é o Ganso, né? Porque o jogador que tem uma coisa diferente hoje, que é o passe, que é o lançamento, que é, é uma coisa que nenhum zagueiro espera, uma metida de bola, que hoje não tem mais. Realmente não tem mais. Né? Um cara diferente, joga, não olha para a bola. Esses eram os jogadores antigamente, né? Não olhavam para a bola. Né? Só para cima. Né? Só para cima, né? Em direção. Tipo Rivelino, Ademir da Guia, todos esses caras diferentes que nunca olham para a bola. E o Ganso é esse tipo de cara, então para mim é gênio. O Ganso, eu acho que agora, já é recíproco, porque eu tenho ele como uma referência também. Eu acho um jogador fora de série, um talento incrível e é um jogador que eu admiro muito. Estou feliz de jogar do lado dele. Realmente tem a proposta do Orlando pelo Ganso. Acho que os clubes estão aí em negociação, não sei a que ponto que está essa negociação. E a minha participação nessa história é quando fui perguntado sobre o Ganso. Realmente acho um jogador extremamente talentoso, gostaria muito que ele viesse para cá. Se ele puder vir, eu acho que vai ajudar muito. E não significa que ele está vindo para cá, que ele não tem chance de se manter bem, ter um período de continuidade, seleção... Sei, quem sabe também seja um lugar para ele manter essa regularidade e poder voltar aí à seleção. O Ganso é mais ou menos que nem o Nando tocando violão. Que nem você apresentando o programa, que nem o William falando assim, que nem o Thiago apresentando, que nem o Massa pilotando. É algo que você não... É tranquilo. Você viu o Federer jogando tênis? Parece que é uma coisa tão simples, assim, tão básica, assim. Sabe o acorde do violão, como sai o som do violão? Eu fiquei olhando isso também. Sabe, é uma coisa assim que eu tento tocar violão e não consigo. Quer tentar? Não. Mas, joga fácil, né? Mas assim, é uma coisa tão natural, assim, parece que ele chama, assim, a bola, ela tem tanta intimidade com ele, assim, porque a gente que convive o dia a dia, você se impressiona com alguns personagens, e o Ganso é um cara que eu nunca vi, assim, não, no treino você quando deve a bola vem, coisas, ela, né? Vai parar ali, sabe, ela vai, é uma coisa, ele é genial. E no Ganso treino é você deve ver coisas bizarras, tá? Assim, no rachão você deve ver umas coisas bizarras. Mas o Ganso mais legal, sabe o que é? É que no jogo você vê isso, porque tem alguns que fazem no treino, claro, né? Sim. Mas no jogo não é todo mundo que faz, e assim, a bola parece... Ela é diferente quando ela chega perto dele, assim, quando chega perto da gente, que é assim, mais normal, a bola não tem tanta amizade com você como tem com ele. É uma coisa impressionante. A sensação que dá é que ele simplifica, né? A excelência do passe dele, uma visão de jogo que parece que é uma coisa simples, porque os passes são... Eles têm o destino, resolve aqui. É que nem o Federer, tem outros grandes jogadores de tênis, mas que parece que se esforçam mais para ser um grande jogador. Não, você não tem nenhuma dúvida. A bola vem, pode ser alta, baixa. Ele lê. Ele cansa, ele lê. Eu não sei, o piloto talvez seja assim, né? A ultrapassagem, você tem que conseguir ver o que vai acontecer. O Ganso, ele é o cara da... Ele tem três, quatro jogados na cabeça e ele já está antevendo o que vai acontecer. Consegue, ele consegue. É uma coisa impressionante. E você que convive com ele diariamente, você acha que já está na hora dele merecer, dele ter uma chance na seleção? Com certeza, ele é talentoso. Passou da hora. Ele é muito talentoso. Eu diria para você que em toda a minha carreira é o jogador mais talentoso nessa área de meio campo, né? Não vamos confundir atacantes, velocistas, não, claro. Essas coisas, né? Mas é o jogador mais talentoso que eu vi, assim, é o cara mais talentoso que eu vi com uma bola. Lógico, você vai lembrar de Ronaldinho Gaúcho. Evidente. Também, claro, e tantos outros, mas assim, a elegância com que ele joga, assim, a postura, né? É o Federer, né? Eu me lembro do Falcão, assim, a elegância. Posição é diferente, mas ele joga na elegância do Falcão mesmo. Ele joga tem nesse tem essa cabeça erguida, né? Esguio, é uma coisa, assim, pra mim, eu fico boquiaberto de ver ele treinar, assim, todos os dias. Quando ele pega na bola, sempre sai uma coisa diferente, é muito legal. E o Paulo Henrique Ganso, o maior crime que fizeram com o Paulo Henrique Ganso, ele tem duas lesões importantes, eu não conheço o histórico físico dele, é que o Paulo Henrique Ganso, essa é a questão, quanto mais você afasta ele da zona da confusão, mais ele se torna um jogador comum. Quanto mais você aproxima ele da zona da confusão, ele é gênio. O que você chama de zona da confusão? Zona da confusão é próximo da área, porque ali ele consegue ver o que os outros não conseguem ver.
é ver um buraquinho para meter uma bola para alguém, para achar um espaço ali. Então, como é que você pode tirar esse cara da onde ele é a grande característica dele? Eu hoje, tá vendo, com o Paulo Henrique Ganso, eu pode ser usado o seguinte, mas ter uma conversa com ele para saber se ele está querendo fazer isso. Como jogador por dentro do terceiro atacante. Por dentro não é um centroavante. Por dentro é um jogador que pode fugir para o lado, pode fugir aqui para encostar com os meias, abrir espaço e dialogar com esses caras ali, mas está muito próximo da área. Ou pode ser esse jogador que funciona no 4-2-3-1, funciona por trás do centroavante, mas sem sair dali. Quem vai vir marcar são os dois caras de lado com os dois meias aqui atrás aqui. Volante, entre aspas. Ele vai ser o cara... uma linha de quatro, basicamente. É isso. Ele não vai vir marcar nunca. Aí eu... Para mim, é um grande jogador que se propõe, pode jogar em qualquer clube do mundo, onde ele quiser. Tem uma técnica que poucas vezes vi em companheiros meus. E penso que, como te dije, se ele se propõe jogar em onde quiera, lo va a hacer. Porque tiene unas condiciones impresionantes, porque al San Pablo le está dando mucho y pienso que en el equipo es el mejor jugador que tiene. Es la bandera que nosotros tenemos, es el jugador al que le damos la pelota y no le quema. Cuando el equipo está partido o el equipo no está jugando bien, él se pone el equipo al hombro y saca al San Pablo adelante. E eu podia fazer isso antes do Mundial, podia fazer antes dos jogos isso, e eu deixei para fazer exatamente aqui agora, depois de uma derrota do Santos de 4-0, por admirar você, por saber o gênio que você é dentro de campo. Eu estou aqui com um vídeo que eu queria que você ouvisse, porque esse cara fez um depoimento sobre você antes dele morrer. Você pode botar o fone, por favor? Você vai ver. Esse cara chama-se Doutor Sócrates Brasileiro Sampaio de Souza Vieira de Oliveira, do seu estado, do Pará. Antes dele morrer, ele conversou comigo e falou sobre você o seguinte. O Ganso é gênio. O Ganso é gênio? Opa. É gênio. Esse eu queria ter no meu time sempre, porque o Ganso forma time. É? O Neymar é um artista, é um malabarista, é o trapezista do circo. Sei. O Ganso não, o Ganso vai criando esses trapezistas o tempo todo. Se eu fosse gerente, gestor, sim, num time que tenha um jogador como o Ganso, eu poderia negociar todos os outros jogadores, menos ele. Caramba, que é isso? Hein? Que é isso? Tá emocionado? Vou ver, ainda mais sendo de quem tá vindo essa mensagem, esse vídeo, pra mim é... uma coisa fora do comum que me deixa muito feliz e motivado para aprender cada dia mais.